tem 5 dicas. 5 dicas para a gente aprender teoria. E outras 5 dicas para a gente aprender prática de anatomia. Ok? Legal isso ou não? Bom, como é que eu estudo teoria é igual a estudar prática? Como sem laboratório de anatomia? Prática é prática. Prática é olhar para a imagem ou para a peça e discriminar as estruturas. E teoria? Teoria você tem que ficar filosofando sobre o negócio para saber de onde ele vem, para onde ele vai. É completamente diferente o saber. Então a gente tem que estudar de um jeito diferente. Olha lá. Primeiro, rever o conteúdo em até 24 horas após a aula. Por que eu preciso rever? Porque 24 horas após a aula eu já esqueci mais da metade do que rolou na aula. Então, eu vou rever esse conteúdo 24 horas depois. Marca na sua agenda. Como que eu vou rever? Pega o texto e começa a encontrar as palavras-chave do texto. Não fica só lendo um monte de... Já vai objetivando. Pega o texto, vai encontrando as palavras-chave, porque você está com a aula fresquinha na cabeça, as palavras-chave vão ser mais fáceis de serem encontradas. Leva um tempo para isso, não mais do que uma hora. Combinado? Porque depois de uma hora a gente entra em fadiga. A gente vai rendendo menos. Então, não mais do que uma hora. Professora, pode ser 15 minutos e parar no meio do texto? Pode? Olha que louco, pode. Porque depois dos outros 15 minutos que você fizer no mesmo dia, você continua de onde você parou, mas você precisa dar uma olhada nas palavras-chave que você já anotou. Então, você já está revisando aquilo e continuando. Muito legal. Muito mais legal do que ficar horas a fio estudando. Segundo, destaque as palavras-chave e relacione a palavra-chave com o conceito. Não é só palavra-chave. Palavra-chave e o conceito que está embutido nesta palavra-chave. Terceiro, crie um fluxograma das palavras-chave. Então você coloca lá. Esta palavra-chave depende disso, se acontecer, esta palavra-chave vir para cá, se não for, vai acontecer isso? E se for? Se for, vai acontecer isso. Entendeu o que é o fluxo de palavras-chave? Ventrículo esquerdo, pertence ao coração. Setinha, artéria aorta. Alta pressão, coloca uma setinha, alta pressão. Parede espessa. Outra setinha, corpo todo. Troca oxigênio e gás carbônico, né? Leva nutrientes. Bota outra setinha, para onde que volta? Pelas veias. E aí as veias voltam para átrio direito. Esse aqui, se é átrio direito, vem pela veia cava superior e inferior, volta para o átrio direito, o sangue venoso. Aí você já faz um quadrado disso aqui assim, ó. Escreve aqui em cima, grande circulação. Pronto. Você já tem um capítulo do livro resumido num fluxograma. E aí você pode, a partir desse fluxograma, por exemplo, você quer colocar alguma característica do ventrículo esquerdo. Você puxa uma setinha para cá e põe, parede espessa. Da artéria aorta, você puxa para cá e põe, parede espessa, elástica e muscular. Está criando características a partir deste seu primeiro fluxograma. A partir do momento que você vai aprendendo mais coisas, você vai enriquecendo este mesmo fluxograma. Isso é colocar conhecimento em um conhecimento pré-existente. E o louco é, nosso cérebro aprende historinhas. Nosso cérebro não aprende palavras separadas, conceitos separados. Quando você linka esses conceitos, o seu cérebro lembra. É mais fácil lembrar várias coisas do que uma coisa perdida no espaço. Pessoa, pô, achou aquilo errado que a gente tem. Nossa, quanta matéria. Depende. Se for quanta matéria desconectada, é muito. Mas se for muita matéria toda conectada aqui, é como se fosse uma historinha, que tem começo, meio e fim. Aí a gente aprende, porque a gente aprende a contar piada. A gente aprende a contar piada cada vez que conta, conta diferente. O que você sabe é a historinha. E quanto mais vezes você conta a mesma piada, você coloca outros elementos para ficar cada vez mais engraçada. Porque você contou para um, viu que não deu muito certo, algumas coisas você melhora para contar para outro do jeitinho melhor.
Então, cada vez que você rever isso aqui, você fica melhor. Você precisa rever o conceito de cada palavra-chave se você não lembra dele. Então, chegou naquela palavra-chave no teu fluxograma. Puta, ventrículo esquerdo é o quê mesmo? Não consigo lembrar. Reveja. Vai lá e procura qual é a resposta. Não dorme com esse barulho. Reveja o conceito. Vai demorar 5 minutos para você achar. Não jogue esses 5 minutos fora. Reveja esse conceito. Quarto. Reveja a cola. O que é a cola? Aquele fluxograma. Aquele fluxograma virou uma cola para você. Você bate o olho no fluxograma, você tem um monte de informações. Então, quando eu vou retomar o assunto, eu vou estudar uma aula nova, eu pego as minhas colinhas anteriores, eu pego lá os meus fluxogramas, eu chamo de cola. Porque fluxograma é uma palavra muito complicada de ficar falando. E eu, às vezes, erro na dicção, fico com vergonha. Então, eu falo cola. Eu pego a minha cola, dou uma batida de olho nela, demora lá 1 minuto e meio, demora menos tempo do que o tempo que você fica na bancada da aula prática. Você bate o olho na cola, lembra dos negócios, lembra dos conceitos, começa a estudar o negócio novo. Tá? Fez a sua revisão dos 30 dias. Olhou para a cola, fez a sua revisão dos 30 dias. Reveja a cola e exercite. Faça todos os exercícios que você puder. Você criou um questionário para você, ótimo. Apareceu uma palavra cruzada de anatomia, ótimo. Você conseguiu um teste lá no aulaDeAnatomia.com, de um exercício? Ótimo, faça ele. Vá exercitando, não entre em desespero, não jogue tudo para cima, porque é normal você não saber algumas coisas, mas enquanto você está fazendo o teste, você estará estudando. Faça isso, você vai ver que você vai arrebentar na prova. Não sei se você vai tirar 10. Você vai tirar um montão. 8 é um montão. 7 é um montão. Para quem tem um monte de disciplinas, para quem tem um monte de saberes para aprender e ainda para quem tem que trabalhar. É um montão, velho. Você está distribuindo aí o seu tempo e efetivamente. E aí, quando tem a revisão de prova, vai lá ver o que você errou. Que quando você rever o que você errou, você não vai errar de novo isso no futuro. Senão você vai errar de novo isso no futuro. Dicas boas essas? Para estudar o quê? Teoria.